Realizei meu sonho de finalmente comprar esse bebedouro de água que fica dentro da geladeira. E eu sei que pode parecer loucura, mas menina, eu não gostava nem um pouco de ficar com aquele monte de garrafa de água dentro da geladeira, porque além de ocupar muito espaço, tinha que viver enchendo toda hora. E uma coisa, menina, que eu amei muito nesse potão de água é que ele suporta mais de 5 litros de água, e sem contar que ele vem com essa torneirinha que não é preciso tu ficar tirando o pote de água de dentro da geladeira, não. É só tu levantar pra cima e facilmente tu consegue tirar a tua água. Aí é o seguinte, a torneirinha ela veio separada, mas pra colocar é muito fácil. Eu coloquei o Daniel pra fazer aí pra mim e é super simples, é só tu encaixar aí essa rosca. Gente, coisa rápida, entendeu? Ele fez isso aí em menos de 2 minutos. E depois disso eu lavei certinho o pote. Eu não sei se vocês têm esse costume de tudo que vocês compram primeiro ir lá lavar, porque eu tenho esse costume. Não consigo usar sem lavar de jeito nenhum. Aí agora que ele já tá higienizado, é o momento de colocar água. E dá de ver aí que ele suporta bastante água mesmo, né? E depois é simples, só tu levar pra geladeira. E olha só como ele não ocupa muito espaço. Aí agora, menina, é só tirar a água facilmente.